Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu queria ter iniciado esse vlog lá em casa, mas eu não consegui porque a Alice, ela tá bem, assim, choroninha e só quer meu colo, então eu não consegui gravar nada antes de sair de casa. Mas hoje eu quero gravar um vlog da gente indo ao pediatra com ela. É a primeira consulta dela. E a gente tem bastante dúvida para tirar lá com ele, que a gente tá achando que ela tá com a linguinha presa. E ela tá bem choroninha. Ela só quer meu colo, ela só quer peito. E ela não tá dormindo mais muito. E sobre a amamentação também eu quero tirar dúvida com ele para ver se tá sendo suficiente para ela. Então, gente, eu não sei se ele vai deixar filmar. Eu até falei com a secretária dele e ela disse que no dia da consulta ele ia ver se ia deixar ou não. Então, eu não sei se ele vai deixar gravar alguma coisa. Mas se ele não deixar gravar, quando chegar em casa, eu vou conversar com vocês e daí eu falo tudo que ele me falou. Mas eu imagino que ele vai deixar gravar alguma coisinha, talvez não ele nem o consultório. Mas isso a gente vai ver, tá bom? Então, gente, vocês já aproveitem, curtem o vídeo, comentem e não se esqueçam de se inscrever se você não é inscrito também, tá? Pra sempre estar por aqui vendo os vídeos que eu tô postando e também vão lá no Instagram, que lá eu posto bastante stories da gente, tá bom? Chora e como se, tipo, não sei por que ela faz isso. De madrugada? Direto. Tá. Ela mamou bonito, né? Mostrou, Sim. ela mamou bonito. Daqui a pouco ela solta e ela volta pra procurar, mas ela começa assim, fazer assim, e fica brava e nervosa e Mas é nada. ânsia de. É ânsia de uma Não, coisa, né? ela Procurando. procura, e o seio tá ali. Pode ser um pouco de fome ainda. Mas também pode ser que ela esteja sentindo algum desconforto, cólica, porque uma das medidas que alivia a cólica é sugar, tá? Enquanto o bebê suga, ele ativa um reflexo, chama gastrocólico, que faz com que o estômago passe, trabalhe mais rápido, né? E passe o conteúdo para o intestino mais rápido, o intestino passa o conteúdo mais para diante mais rápido, e às vezes se tem algum gás, alguma coisa trancadinha ali incomodando ela, vai soltar. Então, ela, aos pouquinhos, isso é um reflexo que ela vai aprender logo nos primeiros dias. O fato de eu tô com cólica, se eu sugar alguma coisa já vai me aliviar. Então, talvez ela, essa procura seja por isso, tá? E seguir procurando. Mas também a fome pode ser que seja um fator que ainda não está cheio o suficiente, daí vai procurar, né? E para cólica, o que vocês estão dando para nós? Então, a gente estava dando Flagaz, mas não estava resolvendo muito. Tá. Aí a gente comprou o Luftal. E Tá. estamos dando o Luftal. E uma amiga minha, ela forneceu, ela doou para mim o Colides. Tá. Aí eu tô dando também. 5 gotas, É. uma vez por dia. Cólica forte ela teve 2 dias, mas é porque eu comi o que não devia. Infelizmente, o que eu como dá a reação dela. É, tu notou já? Já. O que foi que tu comeu que tu fez mal pra ela? É massinha. Massinha? Bolo, se eu comer bolo, também dá. É, farinha branca assim. Ixi, passou tudo, filha do céu. Faz parte, né? Daí o pessoal vê a realidade. Já mostrar, Eu né? vou tirar por baixo, porque ela é muito choroninha. Né, filha? Minha amor da mãe. Querida. Eu não consegui trocar Até um nenhuma vez a trauma de. Como assim? Não Que pai consegui. é esse? Eu que dou banho. Ainda bem que a minha cesárea foi bem tranquila. Pai, mas é nojo ou é. Acha
não é medo. Capaz. Medo. Medo. Tira a fralda também ou não? A tia agora eu já tiro. A tiara pode tirar. Agora a fraldinha eu já tiro. Vou primeiro só escutar ela. Mas só tem um jeito de perder o medo. Sabe qual é, né? Troca. Fazendo. Ah! Fazendo, né? É. É o médico. É. Gostou do doutor, filha? Não tá brava, mãe. Não tá brava. Tá tranquila. Achei a língua dela um pouquinho presa mesmo. É, tá? A gente tá achando. Quando ela chora, faz tipo um meio que um coração assim. Uhum. Agora eu vou ter que depois te colocar pra ela mamar no teu seio pra gente ver como é que é a pega dela, tá? Tá. Pra ver se isso tá interferindo ou não. Eu até puxei o travesseiro aqui, ó. Vixe, essa menina tem uma força. É. Aham. Pra ver se isso tá interferindo ou não na amamentação, né? Se tiver interferindo, é indicação absoluta pra gente fazer um corte. Quem tá calminha hoje? Que bom, meu amor. Que bom que não tá salvando. Bem, porra. Isso. Tá bem, tá bem. Forte. 362. A gente pesou ela dia 15, tá até ali na caderneta. Uhum. Ela tava com quanto? 3 quilos e pouco, né? 3 quilos e 78. Nossa, então ela engordou... Engordou bastante. Engordou bastante. Ah, você tava falando que o meu leite não era suficiente pra ela, mas é sim. É sim. Eu falei que o meu leite não... Se você colocar fralda, pode colocar. Se o meu leite não fosse suficiente, ela não estaria engordando. É verdade. Opa! Mãe, vou pedir a tua ajuda. Uhum. Pedir pra tu segurar a perninha dela assim, aperta o joelho contra a maca, tá? Pode apertar que não machuca. Assim? Isso. Agora vai chorar, né? Nossa, fica me segurando. Pronto. Aí. Ótimo. Pronto. Essa ideia é a decisão de vocês. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer o procedimento. Aqui eu não faço, tá? Porque eu não tenho material esterilizado. Uhum. Mas daí a gente combina, de repente até em Benedito lá um dia, para vocês irem. A gente faz com material esterilizado, chama frenulotomia, tá? Frenotomia também. Uhum. Que é nada mais que cortar só um pedacinho ali do ligamento, tá? Do freno ali da língua. E daí deixa a língua um pouco mais livre, tá? Pra ajudar na sucção e também depois na fala. Sangra pouco, tá? Nessa idade, porque uhum. é pouco tecido vascularizado, né? Tem pouca artéria, pouca veia ali irrigando. E não dói quase nada também, tá? Talvez ela chore um pouquinho na hora, porque a gente vai segurar ela pra fazer. Uhum. Mas não faz anestesia nem nada e depois ela logo mama e já tá tudo bem. E daí eu consigo fazer lá no posto? Sim, daí assim, eu vou dar um papel pra vocês, se vocês quiserem. Uhum. Na segunda-feira à tarde, se vocês conseguirem ir lá. E daí me procurem no posto de Benedito, mostre esse papel pra enfermeira, eu vou avisar assim que eu chegar que vocês vão lá. Não precisa agendar nada, tá? Ah, tá. Porque ali isso é coisa de 5 minutinhos, tá? Uhum. A gente faz e daí eu registro no prontuário dela lá no... Ah, não posso... A gente vai fazer, porque eu não quero que ela fique falando. Tá bom, sem problemas. É. Até daí, no final, eu faço aqui a receita e também faço um papelzinho pra vocês mostrarem pra enfermeira lá. Uhum. Tá bom? Uhum. Deixa eu fazer a receitinha, então, da vitamina que ela vai tomar. E o peso dela tá bom, né, então? Ótimo. Ela engordou bastante, né? Porque a gente, dia 15 a gente pisou ela, ela tava com... 3,72. Nossa, então em uma semana... 300 gramas. Bastante, né? 290, na verdade, mas quase 300. Tá que ótimo. Bom, né, filha? Rápido. Ah, eu comi pêssego em calda. Pronto. No outro dia, foi. Ela já se contorcia de dor e daí não consegue soltar o pãozinho dela, né?
E eles falam que comida não dá conta, mas para ela, infelizmente, dá. É, na verdade, assim, não existe uma regra, né? É. Tudo que que formatando, que realmente mostrou a diferença, é bom afastar para não fazer passar por isso. Mas assim, não existe assim, tal alimento, com certeza. Eu acho que vai de organismo para organismo, exatamente, né? Exatamente. Cada um responde de uma maneira, né? A primeira consulta tem que tomar 2 gotinhas uma vez por dia. É, não importa o horário, como ficar melhor para vocês, para entrar na rotina, assim, no horário que acordar, no horário do banho, no horário da novela, enfim, tá? O importante é não esquecer. Isso aqui ela vai tomar pelo menos até 1 ano. Com 1 ano a gente vai fazer exame de rotina normal nela. Daí se precisar, segue tomando. Se não precisar, dá pra suspender. Igual que o ferro, que é a 2ª gotinha contínua que ela vai tomar, mas isso a gente introduz mais adiante só, tá? E daí a gente tem que ver até quando que vai precisar, certo? Que lindo. Mas ela tá super bem, tá? Vamos acordar? Cutuco ela deu a mão, né? Porque então, essa aqui é a cartinha para a enfermeira, só para ela. Caso vocês cheguem lá e eu esteja atendendo, né? Pra ela não mandar vocês embora. Tá. Aqui o da manipulação, tá? Que ele pediu para eu fazer para ti. Geralmente é 1 dia antes, 1 dia e 1 dia depois da vacina, tá? Dá pra tomar as gotinhas. E o aditivo, 2 gotas, 1 vez por dia, uso contínuo, tá? Que é esse que a gente conversou. Certo, pessoal? Alguma dúvida? Não. Tudo certinho. Só isso, né? É. Oi, gente! Esse aqui é o Dr. Marcel. Oi. É o pediatra da Alicia e hoje a gente foi a nossa primeira consulta. E, gente, ele é muito legal, muito querido. E eu tô apaixonada por ter vindo aqui. Ah, que legal. Então é isso, tá bom? Mês que vem a gente vai ter a próxima consulta. E daí a gente vai estar gravando também. Gente, já cheguei em casa. Tô com a pequenininha aqui, ó. Ela tá dormindo. E eu tô muito feliz que eu consegui gravar o vlog. Aqui pro canal, o pediatra deixou eu filmar a consulta. E, gente... Pensa num pediatra maravilhoso, o Dr. Marcel. Eu tô simplesmente realizada com ele, com o jeito dele lidar com ela, muito amoroso, gente. Ele viu o probleminha dela, que ela tem na linguinha, e a gente já marcou a microcirurgia pra fazer segunda-feira. Porque ele é muito amoroso, gente. Ele dá pra ver assim, que realmente ele ama a profissão que ele tem, que ele faz ali. E eu tô muito feliz, gente, porque às vezes a gente procura pediatra e a gente não simpatiza ou não gosta do jeito, né? E ele é um pediatra maravilhoso, super amoroso, gente. Tirou todas as minhas dúvidas, ele ultrapassou as minhas expectativas, sério. Então, gente, eu tô muito feliz e que a Alice engordou 350 gramas. Em 9 dias, eu tô muito realizada por saber que o meu leite tá sendo suficiente pra ela e que eu não precise dar fórmula. Então, isso é um... Assim, como é que eu vou dizer? É uma meta, é um sonho que Deus realizou, que eu tô alcançando até agora, né? Então, eu tô muito feliz, gente. Ela tá cheia de saúde, ela tá esbanjando saúde. E esse chorinho dela aí, que ela faz, é só porque ela não mama direito. Então, a gente vai ter que, né, cuidar com isso aí, não deixar ela dormir. Mas, no entanto, gente, ela tá super saudável. Tá aqui, ó. Dormindo. Gente, eu tô muito feliz mesmo. Porque eu tô encantada com o pediatra que eu consegui. Eu tô muito feliz. Porque eu achei que eu não ia achar um pediatra bom pra ela. E eu falei assim comigo, porque a gente via que a linguinha dela tava presa. Então, eu falei assim comigo. Se for pra ser esse pediatra, ele vai ver o problema da minha filha e ele vai solucionar o meu problema. Porque a gente que é mãe de primeira viagem, a gente não é burra. A gente vê as coisas também, sabe? Mas a gente precisa de um profissional que ele aconselha e que ele sabe o que ele tá falando, o que ele tá fazendo e que ele veja os problemas, não é isso que a gente mãe quer? Então eu tô muito feliz que ele viu esse probleminha dela,
Esse probleminha que ela tem na língua não interfere na amamentação, mas futuramente vai interferir na fala dela, então a gente já marcou imediatamente, porque agora não vai doer tanto. Então, é isso, gente. Eu tô muito feliz que eu achei um pediatra maravilhoso, o Dr. Marcel. E pra quem é daqui, da região, então vão com ele, gente. Sério, vocês querem um pediatra bom? Vocês vão com ele, que vocês não vão se arrepender, vocês vão ver que ele é um pediatra maravilhoso e que vai tratar os filhos de vocês como se fosse dele. Isso é incrível. O jeito que ele tratou a Alicia foi, assim, sensacional. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Ó, filha. E a dona Alicia tá aqui, ó. Dormindo. Então é isso.